Mas a ciência ortodoxa dispõe do paradigma dominante que foi criado em 2 milênios e o desfrutará o máximo possível, exibindo leis feitas de equações que terão em único escopo de render inacessível a observação do universo e a crítica do modelo imposto. É por isso que, depois da exploração do Almirante Byrd, que com suas viagens revelou um local desconhecido da cadeia do gelo Antártico, surgiu um tratado internacional que fechou este local para qualquer acesso. Não parece estranho que a família Rockefeller financiou e promoveu, seja a expedição tanto para ver uma montanha antártica dedicada ao seu nome, seja um tratado de não desfrutamento contra os seus próprios interesses petrolíferos. Quem sabe em homenagem a qualquer interesse mais vasto? O Tratado Antártico foi firmado em Washington em 1959, 2 anos depois do último sobrevoo e da morte do almirante. Hoje, com apoio de 48 nações, o tratado veta a atividade militar no continente de gelo, mas as pessoas e maquinários militares podem ser usados para procura científica ou qualquer outro escopo pacífico. Pois é graças a isto, uma vigilância militar constante envolve todo o cinto antártico em segredo que o supergoverno mundial impôs à humanidade, também por meio de violência, no caso de pilotos civis e capitães de navios que quiserem se aventurar. Antes de chamar de desinformado a quem quer que seja, venham de encontro às respostas que nos escondem os mistificadores da Lua feita em casa. Se o paradigma dominante fosse hoje o da Terra plana, pense quanto facilmente vocês cairiam na gozação a querer convencer que a Terra seria uma bola que roda, trazendo consigo nuvens e oceanos, sem que ninguém perceba. Queridos inquisitores, sejam sábios e percorram a estrada do conhecimento, não aquela da ignorância. A exploração da Antártida, estando no modelo da Terra plana, poderia revelar as ramificações da verdade e os confins da Terra, o limite de onde se encontra o firmamento, ou a existência de novas terras descritas, por exemplo, de um antigo mapa budista. Se fosse assim, se poderia especular a presença de terras próximas à nossa em uma superfície plana separadas por gelo ou em um plano abaixo. Este poderia ser um pavimento do universo. Hoje seria possível uma viagem para o conhecimento onde ninguém nunca foi, mas aquilo que permite a tecnologia, o poder veta, isso é claro. O cinto de gelo abaixo os 60 graus paralelos foi considerado inacessível. As elites do poder fazem uma zona internacionalmente fora dos limites, aberta somente com visitas guiadas, limitadas e caríssimas, com somente 3 pontos de acesso totalmente controlados. De fato, sabemos que os guardas estão nas fronteiras. Isso nos autoriza a pensar que a esfera da qual nos impõe acreditar seja a forma mais adequada para esconder as margens da Terra e aprisionar assim cada mente questionadora. A Antártida é aquilo que o mito nos ensinou a ver nas colunas de Hércules, o limite intransitável, a fortaleza da consciência, a porta de acesso à verdade e uma nova e antiga verdade que estão retardando, freando, querendo impedir. E se alguém se assim atrever a defini-la, eles tentarão poluí-la de novo, saturando as massas com mentiras. Se Obama tivesse no coração a consciência da humanidade, o seu bem, o conhecimento do saber e do sentir comum, ou se somente tivesse a Terra plana, como um absurdo para desmascarar, concederia uma missão à Antártida autofinanciada para uma comissão de livres exploradores de cada pensamento. O que fazem ao contrário é criar a divisão: democráticos contra republicanos, terraplanistas contra heliocêntricos, nós contra eles. Isso é tudo que serve para poder dominar. Tem a necessidade de nos deixar nas sombras, de nos fazermos acreditar que somos um pontinho insignificante no universo. Para isso que serve o sistema heliocêntrico. Os dominantes, movendo as alavancas do verdadeiro poder, preparam ilusões de que um dia desembarcaremos em Marte, ou quem sabe um deles pousará aqui. E assim nos induzem. Podemos destruir tranquilamente a Terra porque um dia não nos servirá mais. Quem conhece a verdade?
Os mesmos que impedem os outros de realizá-la? Talvez. Os jesuítas sempre adoraram o sol e o vestiram de Cristo, apoiado e gestido com uma leva financeira do sionismo mundial e através das lojas da maçonaria, determinam aquilo que se deve esconder e o que somente a simbologia pode revelar. Neste engano milenar do qual o homem é vítima, nos escondem a coisa fundamental, o porquê nascemos. Eis aqui o porquê nos ocupamos da Terra plana. Descodificar o modelo Terra responde a essa dúvida existencial de cada homem. Em uma síntese extrema, se a Terra é plana, quer dizer que nos enganaram deliberadamente. Se apropriaram do senso da nossa vida, camuflando com imagens sagradas ou profanas que nos dão nas saídas da igreja ou dos shoppings. Removendo a Terra do centro do universo imóvel, esses maçons nos levaram fisicamente e metafisicamente de um lugar de suprema importância a um lugar de completa indiferença a tudo. As suas corporações nos vendem ídolos para adorarmos, que tomam posse lentamente do mundo enquanto nós silenciosamente acreditamos em sua ciência, votando em seus políticos, comprando seus produtos, escutando as suas músicas, vemos os seus filmes, sacrificando nossa alma sobre seus altares de materialismo. Não falarei do Criador ou em quem acreditar. Antes que venha a acreditar em qualquer coisa que seja, é necessário acreditar em si próprio, retirar a procuração em branco, não confiar em quem impõe a sua credibilidade. Eles afastaram o homem do seu centro para poder estar no trono principal, impondo a imutabilidade para a lei do mais forte. Como todos os enganos, é em vão perguntar quem seriam os cúmplices. Astronautas, pilotos de avião, políticos, cientistas. Certo, o paradigma vencedor é indiscutível se deseja manter o próprio trabalho e a própria reputação social. A estrada percorrível é aquela da consciência e procura pessoal, que devagar se transforma em consciência e procura coletiva. Estaremos abaixo da satirização dos grupos que acreditam no sistema, mas quem tem consciência tem também ombros largos para carregar este peso. Entanto, nós temos rumores que o Vargo Celeste seja impenetrável. Se tem que inventar todo este cinema é porque não pode acessá-lo. Tanto é verdade que os Estados Unidos e a União Soviética o tentaram violar com sucessivas operações. Explosões atômicas realizadas na atmosfera logo depois das últimas descobertas no Antártico. But strangely enough, there's left in the world today an area as big as the United States that's never been seen by a human being. And that's beyond the pole on the other side of the South Pole from Middle America. And it's I think it's quite astonishing. A elite poderia, então, ter descoberto o firmamento e estaria procurando uma forma de ultrapassá-lo. Mas pode o homem querer destruir a própria casa que o abriga? Podemos deixá-los agir assim impunemente? A ciência, escrava dessa intenção, quer se fazer acreditar que está protegendo e não ocultando a Antártica para os escopos do domínio? Vocês podem ser persuadidos assim tão facilmente? Que outra coisa poderia ser essas incursões destrutivas, se não as tentativas de romper a cúpula e ultrapassar os limites impostos para a vida na Terra? Parece estranho falar de cúpula também para mim, mas se até Hillary Clinton o faz, por que nós também não podemos? Por que não devemos nunca dar voz à sabedoria que tinham os antigos ou a essa impressionante e nítida foto tirada na última missão na Antártica? But we are all standing under a glass ceiling right now. O que é essa barreira impossível de superar? Um material super translucente, campos de força, assim chamadas faixas de Van Allen, afirmam eles. Alguma coisa, seguramente, que nem mesmo o foguete arrisca ultrapassar.
NASA sabe e seus foguetes de fato fazem prudentemente uma trajetória à parábola descendente, como faziam os Shuttle. A propósito, vocês se recordam do incidente do Space Shuttle Challenger em 1986? Então, parece que 6 das 7 vítimas participantes, assim por dizer, a missão, estão ainda vivos. Não parece para vocês também? Que seja a enésima farsa made in Estados Unidos? Talvez não saberemos nunca. Este documentário não acabará com a revelação de uma verdade em mãos, a verdade que hoje escondem, nos é comum também se pensarmos diversamente. Talvez é a nossa grandeza, a importância daquilo que assim cautelosamente a natureza, mãe divina, confiou dentro de um firmamento assim infalível, que parece existir como única e grande consciência, uma inteligência que o código divino de Fibonacci parece descrever. Que seja o modelo mais adapto a retratá-lo, esférico ou plano. Tudo aquilo que existe tem a ver com cada um de nós, tem a ver com o menino que no berço já sabia de tudo e que depois de surpresas e surpresas se esqueceu, adormentado com o cansaço da experiência. Então hoje, querem nos fazer acreditar que a Lua foi conquistada, que o núcleo da Terra nos atrai, que luzes tão pequenas são sóis gigantes a distâncias impronunciáveis, mas eles mesmos nos dizem que quem não é formado não pode contradizer, deve aceitar o arsenal atômico que acaba com o futuro da vida, a eliminação da inteira espécie terrestre a um ritmo da segunda grande extinção. Aceitar que o petróleo venha definido como fósseis, assim para vendê-lo por raro, mas indispensável. Que o veneno químico dos aviões passe por vapores, nos matando assim, sem nem ao menos um culpado. Aceitar que a elite domine a realidade e induza em todos nós a percepção da realidade que se faz cômoda. Para nos convencer que a guerra é boa, a competição é boa, o domínio é bom, que a depauperização é boa, a crise é boa, que também as taxas são boas, o mal necessário, se quiserem chamá-lo. Isso é o que estão te fazendo aceitar. O modelo pode se subverter. E a Terra, assim como a vemos, é única, sozinha, inequivocavelmente o tamanho do nosso existir.